Então, ó, tem um acidente nas proximidades da rua Canoagem, Soraya Barros está lá ao vivo e tem as informações para a gente. Com você, Soraya. Oi, Cid. É, exatamente. Aqui na Rua da Canoagem, próximo à barragem do Lago Igapó, teve esse acidente envolvendo esta motocicleta aqui. A dona da motocicleta seguia aqui pela Rua da Canoagem quando acabou se deparando com uma blitz que está sendo realizada aqui neste momento. Ela acabou se assustando porque não estaria com a documentação em dia. Ao que tudo indica, seria em relação à habilitação dela. E daí, no susto, um carro vinha atrás e acabou não dando tempo, então, de frear. O carro que acabou então batendo na traseira foi esse HB20 aqui que a gente pode ver. Agora no local a polícia já fez a desobstrução da via, por isso que os veículos estão em outros posicionamentos diferente do que aconteceu aqui no acidente. Como a gente pode observar mais ali à frente, tem a blitz que está sendo realizada aqui na Rua da Canoagem, que levou a essa jovem, que a idade ainda não foi informada pelo SIAT, eles ainda estão constatando ali, pegando os dados dessa moça, que acabou caindo, né, no momento da colisão. Teve ali um ferimento na perna, mas não chegou a ser uma fratura. E neste momento ela está sendo aqui, então, atendida pela equipe do SIAT, que vai se preparando ali, vai fazendo então os exames dessa garota, que está bem, está consciente, mas que acabou tendo então essa fratura na perna. E se não tiver um plano de saúde, provavelmente será encaminhada então para a UPA do Jardim Sabará. Neste momento, então, a equipe fazendo atendimento. O trânsito agora que está em meia pista por conta do acidente, a gente pode ver os carros aqui passando com uma certa lentidão, mas apesar do acidente, né, que acaba tumultuando um pouco o trânsito, a gente vê que o trânsito flui aqui na Rua da Canoagem, que hoje está bastante movimentada em razão do feriadão, porque muita gente acaba vindo até o Lago Igapó, um dos principais cartões postais aqui da cidade, para poder então curtir este momento de folga. Mas se você estiver então aqui a caminho, vai ter que tomar um pouquinho de cuidado, porque teve um acidente aqui no local e a polícia ainda está cuidando e fazendo também a blitz, então tem que ter um pouquinho de paciência porque está em meia pista por aqui. Aqui, como a gente pode observar então, como eu narrei agora há pouco para vocês, o acidente, o carro acabou então batendo na traseira da motocicleta e fez um pouco de estrago aqui também nessa frente aqui do carro. A gente pode ver até o tamanho desse estrago, o estado que ficou então à frente aqui do veículo. Cid, daqui a pouco a gente volta com mais informações.